Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar nosso vídeo com o projeto Emagrecendo com Primazei. Hoje não fui fazer atividade física porque está chovendo, a chuva acabou agora, só que tá tudo encharcado, então provavelmente eu vou fazer zumba hoje, tá bom? Montei meu café da manhã e eu quero dar um recado para vocês, gente. Eu vou passar por um procedimento cirúrgico essa semana, né? E eu já comecei a montar o grupo 11.0 para quem tem interesse. Eu vou deixar aqui na tela para você aprender aí a montar pratos, né, mais saudáveis. Criar o hábito de fazer atividade física, consumo de água, trocas inteligentes, sendo assim chegar no emagrecimento gradativamente. Lembrando também que o nosso grupo ele serve como um grupo terapêutico também. A gente troca experiências, né? Situações que às vezes a gente passa, desabafa. Então é muito bom, principalmente aí para as meninas que sofrem com depressão, ansiedade, né? Elas estão gostando bastante aí porque acaba sendo uma companhia diária também, tá bom? Então vou deixar o número aqui na tela. É só entrar em contato que eu vou estar respondendo, porque após a cirurgia eu vou precisar fazer um repouso aí. Então eu já estou criando o grupo que tem início previsto até dia 30 de outubro. Então, a inscrição vai ser até dia 28 de outubro, tá bom? Bora lá mostrar o nosso cafezinho da manhã. Cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui, gente, eu fiz um ovinho mexido, olha só, com uma pitadinha de manteiga, bem pouquinha, e coloquei uma fatia de mussarela, tá bom? Esse aqui vai ser o meu café da manhã. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. O emagrecimento que eu mostro para vocês é com os alimentos que você tem na sua casa, tá? Então você pode fazer as substituições, prestando sempre atenção nas quantidades. Não esqueça do consumo de água ao longo do dia, né? Tem que beber aí pelo menos 2 litros de água, vai anotando. Adicionar uma atividade física, sempre respeitando os limites do seu corpo. Um passo de cada vez e assim nós chegamos no emagrecimento saudável, aquele emagrecimento que não tem efeito sanfona, ok? Bora lá começar o nosso dia. Se eu consigo, eu tenho certeza que você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Bora almoçar uma colher de sopa de feijão, uma colher de sopa rasa de arroz, alface, joguei o molhinho, nosso tempero, que já tem receita aí no canal. Coloquei um pouquinho, ó, de parmesão ralado, linguiça feita na fritadeira. Aqui, gente, é cebola que eu tô tentando fazer, tipo anéis e cebola. Aí eu fiz empanadinho e aqui é cebola em conserva, que eu gravei também aí, daqui a pouco vai estar nos vlogs, tá bom? Esse é o nosso almoço, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. Evite beber líquidos durante a refeição. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. No intervalo entre o almoço e o café da tarde, eu comi um pêssego, uma fruta, né? Um pêssego e um copinho de gelatina de 100 ml, tá bom? Esse foi o meu lanchinho do intervalo agora à tarde, que tava calor. E agora o nosso cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. E peguei 2 fatias finas de bolo. Esse bolo eu faço numa versão mais leve, menos calórico, né? Você diminui quase todo o açúcar. Troca o leite integral pelo leite desnatado ou semidesnatado. Você troca o óleo também. Enfim, faz algumas trocas aonde você consegue deixar ele mais leve, menos calórico e também tomando cuidado com as quantidades, né? Não é porque você vai fazer um bolo fit que você vai comer o bolo inteiro. Então, mesmo sendo fit, diet, light, ele tem que ter uma quantidade certa para você consumir, tá bom? Lembrando que para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!